Essa pergunta aqui, ó. É, depois que você casou, do que você sente falta? Oxê, do, do que eu sinto falta? Eu sinto falta de. Eu sinto falta de tudo. Tudo, tudo assim. Boa pergunta, viu? De que é que você sente falta? De que é mesmo? De tudo? Não, eu não sinto falta de nada, não, menina. Hum. Eu não sinto falta, não está me faltando nada. Não está me faltando nada. Eu, né, eu, eu sou muito feliz. Desde que. desde o primeiro dia que eu casei, eu sou muito feliz, eu. Hum. Bom saber, né? Eu ainda lembro da lua de mel. Lua de mel boa, né? É. Porque a gente só tem lua de mel depois que casa. Eu não lembro mais de nada, eu. Daquela vida de solteiro, eu não lembro de nada. Nem sinto falta, nem passa pela minha cabeça. Eu gosto mesmo é da vida de casado. <laughs> <laughs> eu Bom, gosto, eu. Eu fico feliz em saber. Porque assim, a vida de casado é uma vida diferente, né? É. Você tem responsabilidade, né? Solteiro não tem responsabilidade, né? Tem nem conta pra pagar, né? Realmente no atraso no negócio de internet, não tem ninguém na sua porta. Oi, pessoal, né? pra você homem que tá que vai assistir esse vídeo, é. entendeu? Vá por ele. É, eu, não tá sinto, eu não sinto falta nenhuma Pronto. da minha vida solteira. Não sinto falta, não. Tá vendo? Ó, é muito gratificante a pessoa ter um homem igual esse. <laughs> eu fico muito feliz. Que foi, meu anjo? <laughs> é, eu sinto. Eu não se falta não. A vida de casado é uma vida boa, porque chega é, conta de algo, essas coisas pra você pagar de luz. Né? Menina, perreando. Hoje mesmo o menino pediu dinheiro pra ela, <risos> rapaz. <risos> aí eu vou sentir falta de vida de solteiro. A vida de casado é maravilhosa. É. Agora deu uma saidinha aí.